É um bezerro. Tá. Quer passar uma mão? Não, passa um pouquinho que a menininha vai passar, vou fazer carinho aqui. Deixa eu ver se ela vem. Depois a gente volta e vê se consegue. João, toma um pouquinho de água, filho. Ó. Toma, João. Tá muito calor. Muito quente. Toma tudo, João.